Tudo certo, pastor. Vamos lá então? Claro. Boa tarde, pessoal. Vocês estão felizes de estar aqui com a gente? O intuito de estarmos aqui nessa tarde é por um só propósito: por dias melhores. Você acredita nisso? Eu quero dizer para vocês que nós, do Ministério Som da Noiva, estamos aqui e somos muito gratos por tudo que Deus tem feito nas nossas vidas. Eu espero que você saia daqui muito contente.
estamos aqui nessa tarde, poder adorar e bendizer o santo nome do nosso Deus, independente de religião. Eu acredito que todos nós acreditamos em um Deus Salvador. Amém? Quero convidar você para que juntos possamos cantar ao Senhor, entregar a adoração. A palavra de Deus diz que o verdadeiro louvor não é aquele que sai das nossas bocas, e sim aquele que sai do nosso coração. Então, onde você estiver, eu quero que você receba essa oração. E se você conhecer, você puder adorar a esse Deus maravilhoso, o Deus que muda e que transforma. O sol se apagou, ali estava o amor do Salvador. Seu corpo lá na cruz
mais um pouquinho do som da galera do Som da Noiva. Mas eu gostaria só de pedir licença para